difícil não é lutar por aquilo que se quer, e sim desistir daquilo que a gente mais ama. Eu desisti, mas não pense que foi por não ter coragem de lutar, e sim por não ter mais condições de sofrer. E essa, essa é a minha história. No canal Gameplay M2, aqui quem fala é o Morek. Galera, muito importante, pessoal, o YouTube mudou. Se você quiser ainda receber notificação desse canal, é importantíssimo, galera. Deixa logo o dedo nesse like, beleza? Clica já em se inscrever e ative as suas notificações, galera. Muito importante. Ao ativar suas notificações, coloque a opção sempre ser notificado de qualquer coisa desse canal. Vai ter a opção aqui, beleza? Tá aparecendo na tela. Mano, ativa essa notificação e deixa o like. Porque se você não deixar o like e não ativar suas notificações, o YouTube não vai mandar mais vídeo pra você. E aí você vai perder vídeo novo no canal, vai perder vida de jovem, vai perder vida de luta, vai perder matado, vai perder tudo, mano. Tamo junto, galera. Se bora pro vídeo. É nóis. Mano, essa mina é louca, velho. Eu falei que eu ia aqui rapidinho, mas eu vou ligar aqui pro Uber aqui, ó. Já tô pedindo aqui pro cara. Eu vou ligar pra esse Uber aqui e vou meter o pé, rapaz. Eu quero é distanciar essa menina. Eu fui ajudar ela, essa pequena tá... Me trouxe pra cá, pra casa dela. Eu tô morrendo de sonho, velho. Nem descansei de nada, cara. Ai, ai, ai. Que dor de cabeça. Eu tenho que buscar minha mãe. Eu tô só enrolando. Ainda não fui buscar. Deixa eu abrir aqui, ó. Esse portão tá aberto aqui, ó. Ah, tá aberto, tá aberto. Só encostei aqui, ele já fechou. Essa porta aqui, ó, pronto. Fechar essa porta aqui, essa mina é louca. Mano, eu liguei, pedi pro Uber. O Uber disse que ia passar aqui, ó, nessa esquina aqui, ó. Só esperar esse Uberzinho chegar pra meter meu pé, cara. Tem que voltar pra casa, mano. Tem que pegar minhas coisas, pegar meu carro. Xiii, mas eu acho que eu deixei. Será que eu deixei no colégio? Agora eu não lembro onde é que foi que eu deixei minhas coisas, velho. Essa mina... Mano, eu buguei a cabeça com essa mina, cara. Agora... Agora, pô, uma coisa que nunca mais eu fiz foi ganhar dinheiro lutando. Os caras simplesmente vazaram o doido lá, como é que é o nome dele, rapaz? O Tyson lá, meteu o pé, nunca mais deu notícia nem nada. Muito, muito estranho isso, cara, muito estranho. Ai, cara, esse cara tá demorando, velho. Diz que a pasta chega aqui a qualquer momento, aí, ó. E nada de chegar esse cara. Diz que era um carro preto. Oh. Será que é esse aqui? Oi, amigo, tudo bom? Bom dia. Bom dia. Esse aqui é o Uber aí que eu pedi? Você que pediu o Uber Black? Foi, eu pedi o Uber Black sim. É esse aqui? É, isso aqui mesmo. Entra aqui então, com licença. Deixa eu entrar aqui. Fica à vontade. Valeu, obrigado. O ar tá bom? Tá muito confortável aqui o carro aqui, amigo. E a balinha? Caraca, balinha não, precisa de balinha não. Caraca, esse teto desse carro, só o teto só desse carro aqui é grande demais, viu? Eu conheço você de algum lugar. Eu? De algum lugar? Uhum. Eu não lembro de onde. Meu amigo, eu nunca te vi não, cara. Teu rosto não é me familiar. Não, mas eu não sei se foi pessoalmente, eu acho que foi na internet. Na internet? Você luta. É que, tipo, eu fico pesquisando muita coisa de luta, sabe? Ah, tá. Não, você luta? Não, luto não. Mas luto eu não. Lembro de ter visto você. Se quiser, eu até te mostro um vídeo, é igualzinho você. Lutando contra dois caras. Eu vou falar um bagulho pra ti, mano, né? Porque eu fazia, entendeu? Hoje em dia eu não faço mais. Eu fazia luta clandestina, entendeu? Eu lutava e tal, mas eu parei, entendeu? Eu tive um problema com meus antigos... Não é nem sócio, entendeu? Eram uns caras que me gerenciavam antigamente, entendeu? Mas eu, eu dei uma pausa, entendeu? Nesse negócio, porque pra mim não dá mais certo, mas não. Mas pelo que eu vi, você lutava bem. Por que você parou de lutar? Ah, cara, não sei. Eu não sei mais onde é que tem esses centros de luta, esses bagulho, entendeu? Na cidade aqui eu desconheço, entendeu? Antigamente eu te conto, antigamente eu tinha uns caras que me gerenciavam, entendeu? Eles pagavam e tal pra luta. Mas aí eu tive que parar, né, mano? Comecei a estudar, tô fazendo colegial. Aí ficar fazendo colegial estudando com essa vida de luta, misturar com esse negócio, não dá muito certo não, né? Eu sei onde tem um lugar que tem luta clandestina. Tu conhece o local que tem luta clandestina aqui, cara? Oxe, é claro. Eu sempre vou assistir. Quando tenho tempo livre aí do meu trabalho, eu vou assistir.
Caraca, fala sério, mano. Onde é que tem por aqui? Tu então? Não sabe? Não, tu que é lutador não sei, sabe? Não sei, pô. Não sabia, como tô te falando, cara. Como assim? Era uma galera que me gerenciava, entendeu? Eram dois caras, entendeu? Que me gerenciavam, eles me pagavam maior nota, entendeu? Mas Só que hoje em dia tu luta eu. muito bem. Não para de lutar, não. Não, mano, mas enfim, cara, Esqueci o nome do lugar. Ali no Pixel ali, será? No Pixa? É aqui próximo de a gente tá, mano? Esse local, por acaso? É, ali no, na praia, ali, Ah, perto da mas. praia. Ah, Foi. perto da praia, sim. Ó, Eu mas. esqueci. Eu vi até um vídeo seu, você tava lutando lá. Não, Tinha mas. dois caras tentando bater no carro de uma menina, daí eu vi você, sei lá, salvando ela. Mano, esse cara tá ficando doido. Velho, ó, eu já lutei algumas vezes, entendeu? E eu já vi realmente que os caras que ficou filmando. Agora essa luta aí não tô me lembrado, não. Mas deixa eu te falar, mas será que Ah. agora, nesse horário aqui, tá. Será que os caras tão por lá, mano? Será que tá Claro tendo que estão. luta? Esse horário aqui tá mais cheio lá. Esse horário agora, mano? Mas, pô, é Agora. quase o quê? Tá quase dando meio-dia aí, pô, sei lá. Sim, mas esse horário mesmo, porque de noite passa muita polícia. Cara, então faz o seguinte, eu botei a localização da minha casa aí, tem como tu mudar o percurso aí, velho? Tem. Ah, Eu vou mudar pra cruz aqui. então Calma aí, muda o calma aí. percurso aí então aí pra mim, por favor, mano. Vamos pra outro local então, por favor. Vamos pra esse local aí que tu falou. Só deixa esse carro aqui. Ah, eu vou passar ele. É Corta muito logo largo. esse carro aí, mano. Pelo amor de Caraca, Deus. meu Deus. É aqui pertinho. Mas deixa eu te falar, tu que trabalha É aqui, ó. aí. Aonde? É virando a próxima direita ali, ó. Pô, mas deixa eu te falar, mas fica. Mas é Ah. em cima. Acho que pra lá fica o Pia, né não, mano? É esse lugar aí mesmo. É na Mas. praia, sabe onde que fica os parques de diversão? Eu Só sei, mas. que não é em cima, porque em cima passa muita pessoa, muita criança, muita família. Daí fica embaixo, os caras lutam tudo embaixo, entendeu? Entendi. Caraca, velho, essa pode ser minha oportunidade de voltar a ganhar dinheiro com isso, mano. Eu prometi que eu nunca mais ia voltar, mas. Ô, mano, faz o seguinte então. Oi. Tu me deixa lá próximo então. Tu disse que fica debaixo do Pia, né? Fica. Eu vou virar aqui, vou deixar você ali embaixo, descer dessa escada, tem uma escada. Tranquilo. Ó, meu amigo, mas qual é o teu nome que eu não sei, que eu não vi aqui direito O no meu Uber? é Douglas. Douglas, deixa eu te falar uma coisa aqui, Douglas. Isso aí, ó, que tu tá Ah. vendo aí, isso fica em off, entendeu? Isso aqui é uma coisa que tu não pode Ah. comentar com ninguém, velho. Não pode comentar com Não, ninguém pode esse tipo ficar de coisa. tranquilo, eu gosto de luta, não vou contar não. Pode ficar tranquilo. Pô, valeu, mano. Muito obrigado aí, viu, velho? Eu agradeço aí por você tá me deu essa indicação, entendeu? Porque, mano, é difícil de encontrar um local assim de confiança aqui, entendeu? E como eu tinha parado, então pra mim, ó, eu vou pagar aqui, ó, vai ser logo debitado no meu cartão. Mas, Douglas, obrigado aí, viu, mano? Valeu aí, muito obrigado, viu? Na hora, eu Obrigado. vou saindo É aqui, ali tá? embaixo dessa escada aí. Tranquilo, valeu. Valeu, falou. Valeu, mano, valeu. Nossa, olha, ó, pra vocês, pra ver como é que é. Ai, eu vou descer aqui pra esse negócio, ver o que esse local que ele falou, mano. Ele falou que aqui o pessoal briga mesmo, entendeu? Deve ter aposta, deve ter tudo. Faz tempo que eu não faço uma briga mesmo apostado de clandestino, entendeu? Mas. Ah, mano, será que eu vou, velho? Tô me lembrando agora aqui das promessas que eu fiz, velho. Acho que. Sei lá, velho. Se eu descer isso aí. Mano, eu vou lá, vou ver qual vai ser. Ele falou que tinha que descer uma escada. Mano, aqui tá tudo abandonado, velho. Deve ser mais pra frente aqui, deve ter alguma escadinha, alguma coisa aqui. Será? Deixa eu correr aqui. Não, aqui não tem nada, não. Não tem nada, não. Deixa eu correr aqui pra cá, ver aqui um pouco. Calma aí. Cadê? Ah, acho que deve ser essa escada aqui que ele falou. Ele falou que era pra descer a escada e que ia ter. Ah, é aqui, ó. Ele falou debaixo do pia. Tem esse local aqui? Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa aqui. Pera aí. É, aqui não tem nada não. Aqui. Deve ser daquele lado ali mesmo, mano. Ai, meu Deus do céu, cara. Não sei se eu desço ou não desço. Não sei, cara. Não sei. Tô na dúvida, velho. Isso aqui é um caminho sem volta aqui, cara. Ah, meu Deus do céu, cara, isso aqui é um caminho sem volta, velho. Meu Deus, o que que eu faço, velho? O que que eu faço, velho? Ai, eu desço ou não vou, desço ou não vou, desço ou não vou, cara. É, eu vou descer, mano. Vou descer, seja o que Deus quiser, mano. Vamos ver o que que tem lá embaixo. Não era pra eu estar fazendo isso, não, velho. Isso aí era pra eu estar indo pra casa, tomar um banho, buscar minha mãe e. Olha o que eu tô fazendo, velho. Mas eu percebi que ela já tá melhor, cara. Tá melhor, mas. Não, isso aqui fala mais. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. O que que tá acontecendo aqui? Deixa eu ver aqui. Nossa, velho. Os caras ali gritando ali, ó, agitado ali, ó. Caralho, tá tendo uma luta, velho. Chupa Vai, de pé. porra! Vai, Deixa eu bate! ver. Toma! Vai, eu tô pagando Oh! vocês Toma pra aí, isso, ó. vai! Bate Caraca, ó, nele! a luta aí, ó. A luta aí, ó.
Mais of the Dragon, tá vendo? Tá numa luta, tá tudo luta aí, velho. Eita, tô batendo no velho aí, ó. Bate no Dorfredo, bate no Dorfredo. Eu não tô vendo você reagir não, Dorfredo. Vai. Caraca, aí. Reage. Eita, cara, acabou que chegou ali. Mano, esses caras são loucos. Eita! Reage. Caraca, velho, aí. Vamos quebrar o cara. Pá. Mano, que isso? Olha os caras ali, ó, vibrando ali, ó. Vai, Felipe, bate no Douglas. Meu Deus, olha isso aí, cara. Toma. Vai, Dorfredo. Toma. Camisa vermelha. Toma. Caraca! Toma! Vai matar o cara! Toma! Meu toma. Deus do toma. Céu! Toma! Chega! Que bodybuilder, porra! Caraca, velho! Toma merdinha, rapaz! Que toma isso, merdinha! Rapaz. Seu lixo! Tô treinando toda à toa! Opa! Bom dia, meu irmão! Quer brigar, dia. Porra? Calma aí, mano! Bom dia, seu brabo! Quem é você? Bravo! Eita, caraca! Que isso, rapaz? Opa. Ah, que é bodybuilder! Bom dia, amigo. E aí, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Eu vim aqui dar uma olhadinha aqui nessa luta aqui, cara. Pô, luta boa. Tu que é o agenciador desses dois aí, cara? É, eu mesmo. Qual que é o motivo que você quer saber? Não, só dá uma passadinha aqui. Eu fiquei sabendo que tinha umas lutas aqui clandestina e tal. E esses caras aqui? Que esses caras estão desmaiados aqui, cara? Aí? Porque esses daqui foi não... Foi tudo eu! Esse é o que tá levantando a mão, foi esse, todo que derrubou esse. Lutador aí? Quem é o lutador aí, mano? É o Dorfredo. Ah, o Dorfredo, ele é doidão da cabeça. Eu imagino, eu tô vendo que ele é doidão. Ele é verdade. Isso, rapaz. Elisadora, vamos conversar aqui pro lado. Calma aí, vamos aqui pro lado aqui, ó. Deixa eu te falar uma coisa aqui, ó. Pai, esses teus lutadores, eles não param de brigar não, é o tempo todo, cara? Eles não se aquietam, não. É muita raiva, é muito ódio, muita adrenalina. Caraca, tá. Pode crer. Deixa eu te falar, não tem como tu conseguir pra mim uma entradazinha, não, pô? Lutar aí, ó, com algum lutador teu, alguma não coisa não sei assim. Porquê, mas eu lembro você de algum lugar. Ah, meu Deus do céu, tô conhecido mesmo. Tu era do mesmo. Tyson? Mano, não lembra disso, tu não. Tu era do Tyson? Responde sim ou não? Sim, eu era um dos lutadores do Tyson, velho. E o que você está fazendo aqui? Ah, que então... O que você está fazendo aqui? Eu ninguém fiquei... te chamou. Calma. Você não é um convidado especial pra nós. Mano, calma. Eu fiquei sabendo que tinha umas lutas aqui, entendeu? Clandestino na cidade e, pô, faz muito e tempo que eu não... E se vem por isso aqui, eu vou atrás de você. Não. Com Dorfredo. Calma. Ô, amigo, eu só vim procurar uma luta, cara. Só isso. Não tem nenhum... Tem algum desses dois lutadores aí, não pode lutar comigo. Só pra tu ver mais ou menos não, como é que eu luto e tal. Você vai embora. Não fica aqui na minha área. Como assim, velho? Eu só quero uma luta. Eu só quero lutar uma vez, pô. Eu não posso lutar? Tu quer lutar? É, eu só quero lutar uma vez. Não posso, não. Dorfredo. Vem aqui, velho. Dorfredo. É, tá bom, chefe. Vem aqui. Tu tem capacidade para lutar com esse... Ah, eu luto. Bim! O pai que quer lutar com você, Dorfredo. Pode ser então, chefe. Eu luto. Meteu o pau nele. Vou matar ele. Você não lutou à toa. Tu não lutou à toa. Ouviu? Toma esse tapa. Olha, tá, o cara aqui, ó. Olha aqui, ó, chefe. Adrenalina, olha. Adrenalina. Eita, o chefe tá batendo. Olha aqui, ó. Eu sou bodybuilder. É bodybuilder, chefe. Pode lutar? Então se afasta aí, então. Aqui a gente vai começar a lutar, vontade. Então, beleza? Dorfredo, mostra o seu melhor, Dorfredo. Cara, esse Dorfredo aí vai ser mamão com açúcar, mano. Prepara, hein? Chega aí, Dorfredo, chega aí. Vambora, vamos ver se tu sabe lutar mesmo, mano. Vambora. Toma. E aí, Dorfredo? Nossa, velho, esse Dorfredo... Ah, sai daqui, mano. Esse Dorfredo tem... Esse Dorfredo aí, ele tem... Esse Dorfredo aí tem a mão pesada, então, vem, Dorfredo. Pode vir. Toma. Ai, droga. Esse cara tem a mão pesada. Vem, Dorfredo, vem, pera aí. Nossa, velho. Reage, Dorfredo. Toma. Vem, Dorfredo, vem. Dorfredo. Vem. Toma! Fica no chão aí, Dorfredo. Fica no chão aí, maluco. Ô, Barbudão, fala sério. Esse aí que é o teu melhor lutador, Barbudão? Nossa senhora. Ele sim é o melhor lutador. Você só ganhou dele porque ele estava muito cansado. Ó, o outro magricel se aproveitando ali, ó. Deixa ele no chão. Eita! Caraca!
Sai. Que isso, rapaz? Os caras... Pode ter certeza que comigo você não ganha. Não ganha? Ô, Dorfredo, vamos fazer o seguinte, eu tô vendo aqui, ó. Dorfredo tá caindo. Ô, Dorfredo tá caindo. Ô, Barbudão, vem aqui rapidinho, Barbudão. Mano, esse cara é Falei. Muito passo. Ô, Barbudão, qual é o teu nome mesmo, cara? Me diz qual é o teu nome. Meu nome é Sebastião. Sebastião, deixa eu te falar uma coisa aqui, mano. Eu tô vendo que tu tá meio precário de lutador. Vamos fazer o seguinte... Eu tô vendo que tu... Calma aí, não precisa ficar irritado não, mano. Vou fazer o seguinte, eu vou te fazer uma proposta. Tu não quer me contratar como teu novo lutador? Contrataria, mas... Mas assim... Um dos Tyson. Não te preocupa, te liga. Tu me contrata como um lutador teu, beleza? Mas, pra gente firmar esse contrato, tu pode chamar os teus dois lutadores pra vir comigo. Os dois. E é o seguinte... Os dois? Se eu ganhar, tu me paga 5 mil... Eu sou teu lutador, entendeu? Se eu perder, eu trabalho pra ti de graça. E aí? Pra sempre. Pra sempre não. Tá bom, até fechou. Até você morrer, até você falir. Até eu morrer, beleza. Até eu morrer, eu viro... Se você sumir, eu vou atrás de você e eu mesmo vou fazer seu coração parar de bombear. Beleza, então. Pode crer, então. Tô ouvindo, Barbudão. Barbudão, tô ouvindo. Darfredo. Chama aí. Darfredo. Ai. É o seguinte, olha aqui, para de bombear. Vocês dois vão lutar contra esse aqui, ó, esse punk. Não, senhor. Ele me machucou, senhor. Vocês dois contra o punk. Assado, parece. Ih, esse dor não vão aguentar, levante. Não, cara. Tô... Eita! Ô, velho, tu tá ficando. Tá ficando doido, seu velho. Eita! Tá ficando velho, tá ficando doido, seu velho. Dá Fredo. Vamos brigar então. Tá ficando doido, viu, mano. Vai, pode vir. Eita. Pronto, já tomou aqui, ó. Olha o outro aqui. Ai, droga, mano. Não tá com... Mano, esse cara... Toma. Caraca. Droga. Mano, esses dois são muito fortes, velho. Calma aí, com dois ao mesmo tempo é complicado. Deixa eu pegar logo isso aqui, ó. Ai, escapou. Toma cotovelada. Ai, droga. Ai, caraca, velho. Deixa eu toma. Pronto, esse aqui já foi. Ó, o Magricelo bateu. Vem aqui, Magricelo. Ai, nossa, velho, esse Magricelo luta demais. Vem aqui. No adversário, não, no amigo. Toma. Vai. Eita, esperto isso aqui, ó. Toma. Aí, ô, Barbudinho, deixa eu te falar. Eu acho que alguém tá me devendo 5 mil reais, hein, mano. Você acha mesmo? Eu tenho quase certeza. Vamos fazer o seguinte. Tu transfere esse dinheiro pra minha conta, eu vou te passar depois aqui, ó. Se você quiser, eu pego agora. Manda aqui teu celular, tu vai me depositar esse dinheiro pela minha conta, tá, beleza? Tá bom, manda aí. Vou mandar aqui. Pronto, já coloquei aqui, ó. Ó, Barbudinho, foi um prazer ter feito negócio contigo, entendeu? Foi um prazerzão ter feito negócio contigo. Estou envergonhado por causa que você era um dos Tyson e venho lutar e ganho de dois ao mesmo tempo. Chefe, eu vou embora, chefe. Vai embora, vocês nunca mais volte. Nunca mais. Caraca. Então vamos fazer o seguinte então, Barbudinho. Vamos fazer... Eita, cuidado. Eita, caraca. Nossa, mano. Eu não meto mais nisso não, velho. Ô, Barbudinho, deixa eu te falar. Eu vou fazer o seguinte então, mano. Muito obrigado, hein, entendeu? Por fechar essa parceria comigo aí. Entendeu? Eu vou só te falar uma coisa. Quando tu for precisar de lutar, alguma coisa assim, tu me manda uma mensagem antes, tá bom? Preciso que você iria vir amanhã. Tá. Que horas tu vai ter a luta aqui amanhã? Amanhã... Antes das meio-dia, 5 minutos antes da meio-dia, ele iria ter uma luta com um lutador forte que vai vir aqui de outra cidade. Tá ok. Ele é estrangeiro, acho. Tá ok, vamos fazer o seguinte então. Eu posso trazer um amigo meu, que eu tô treinando ele e tal. Tem algum problema de eu trazer ele pra vir lutar também? Pode trazer, mas ele não vai fazer parte de nós. Não, é só pra ele ver como é que funciona a luta, entendeu? Que eu tô colocando tudo ele bem. Pra começar agora e tal, tudo mas... Tudo bem. Valeu, viu aí, mano? Muito obrigado aí. Amanhã não será neste lugar, porque amanhã... Essa é uma luta muito, muito especial. Tá ok. Então não pode ser num lugar público. Beleza então, Barbudinho. Obrigado aí, mano. Eu vou indo embora aqui. Valeu, obrigado por fazer o contrato aí. Valeu. Ah, mano, aí ó. Finalmente, tem coisa melhor do que isso. Amanheceu o dia triste, entendeu? E, mano, já fechei contrato com o cara. Deixa eu logo ligar aqui pro Uber aqui, mano. Será que tem algum Uber que vem pra cá, mano? Pera aí, eu tô pedindo aqui. Tá.
pedir aqui, deixa eu ver aqui. Diz que tem um Uber aqui próximo aqui, mano. Será que ele vai... Eu botei aqui localização. Botei aqui localização, estacionamento do Pia. Não é possível que não chegue nenhum Uber aqui, mano. Não é possível, não é possível. Vou botar aqui, vou esperar o Uber chegar agora. Cara, tem coisa melhor do que isso. Terminei o dia já com 5 mil conto, entendeu? E, cara, eu tenho que buscar minha mãe, velho. Tenho que buscar, eu tô dando bobeira, velho. Tô dando bobeira. Ai, meu Deus do céu, só vamos, cara. Esperar esse Uber chegar, entendeu? Pegar essa caroninha e meter o pé. Será que é esse aí que é Uber? Não. Ele foi pro lado de lá. Mano do céu, cadê esse Uber que não chega, mano? Pegar essa carona aqui e ir pra casa, meter o pé. Ó, oh, será que é esse aqui? Opa, é Uber, amigo? Isso! Opa, valeu, é esse aqui mesmo. Então eu vou meter o meu pé e vou embora aqui. Vou logo resolver aqui da minha vida, mano. Só vamos então.